Chegamos aqui na terra caruaruense. Ó, tô dando aqui um comezinho a Elô e um amizinho com calabresa. Aí paramos o carro aqui pra poder se organizar e ir pra feira. Vai, tia, dar um hello aqui. Ô, mulher, para de ser assim. Que mulher tímida. Vai, tia. Mãe tá ali com o hello. E vamos rumo à feira. E meu pai, né? E, gente, meu esposo dessa vez não pôde vir, né? Porque hoje ele trabalha, é feriado. Oi? Mas ele trabalha. Aí ele pôde vir, então, menos. Nós cinco. Já entramos aqui em uma loja. Deixa eu mostrar pra vocês, aproveitando que manhã tá ali com o Eloá. Garota Atitude. Aí aqui vendo os vestidinhos, tá vendo? Ó, plus size também. Tem até vestidinhos ali, ó, de festas. Tem... Mãe, coloca lá no chão. Tem blusinhas. Ó, gente, achei esse aqui lindinho, ó. Verde. Tá, quanto esse verde, amor? Esse aqui, de golinha. 85? 85. Tem bojo. Achei esse aqui lindo também, ó. Bem delicadinho, tá vendo? Porque a gente chegou agora, né? E só estamos olhando. Ó, mãe, esse verde. Tá lindo. E esse aqui também, ó. Bem mimoso. É. Eu vou estar aqui. Tá avaliando, é? A mão. A mão, meu amor. Como? Sem manguinha? É a mão, né, mamãe? Aí é isso, a gente tem várias peças aqui, tá vendo? É assim que a gente... Como a gente estacionou o carro pra cá, aí vindo, ó, tem essa igreja batista aqui. Aí ela já fica bem nessa rua que tem, ó. Olha, gente, acabei de encontrar uma loja aqui, ó, que vende roupinhas mãe e filha. Só não tem placa. Mas fica ao lado da Bebê Mania. Até moda mãe, mãe, filho, pai. Bem legal. Ó, gente, vi nessa loja aqui que tem chapéus. Eles vendem todos os modelos que vocês imaginarem. Eu peguei um desse aqui, ó. Pra Elô. Tem cada um lindo, infantil, ó. Várias estampas. Tanto pra menino como pra menina. Eles têm bolsas também. Tá vendo? De praia. É ótimo essa loja. Tem muita coisinha assim de chapéu, boné. É... bolsas, tanto assim, ó, mais alinhadinhas, como também pra ir à praia. Tem vários modelos. Comprei um chapéu pra Elô, mãe. Ó, gente, essa loja de chapéu, ela fica bem aqui na avenida, tá vendo? A feira é por aqui, né? Aí fica bem aqui nessa avenida. E como eu disse, né, tem muitos modelos de chapéu, muitos. Ó, gente, tá bem tranquilo. A feira a gente chegou cedo, né? Mas assim, não tá aquele apertado, aquela agonia, não, sabe? E, gente, mas tá bem tranquilo. Vai passar, meu amor. Ó, gente, paramos aqui nessa loja daqui. E eu tô falando lá no colo, tá? Aí se a gravação ficar um pouquinho ruim, me perdoem. É... não tem nome, mas fica bem no início aqui da feira. Eu vou pegar a referência pra vocês. É... ah, tem a placa ali da loja. Aí tem várias blusinhas ali. Modelinhos bem bonitinhos. Eu peguei uma pra mim, daquele modelinho azul ali. Ela tem várias cores. Eu peguei uma R$35, qualquer blusa. Aí, ó. Deixa eu gravar aqui o nome da loja pra vocês. Ó. É essa daqui, tá? Fica, olha ali a referência, ó. Avenida Vermelha, Rua 5.
tá, gente? Fica na Feira da Sulanca. Tem uns vestidinhos também, ó. E vários modelos de blusas. Olha, mamães de meninos, aqui na Avenida Azul, Rua 9. É, ainda aqui, tá, gente? Na Feira da Sulanca, ó. Tem essa loja, Bilibi. Só moda infantil masculina. Ó, roupinha linda. Vou mostrar pra vocês. Tá de quanto, amigos, conjuntinhos assim? Quanto? 18? Ó, gente, R$18 os conjuntinhos. Acho que a média de preço é essa, 18, 20. Regular, quer ver? Ó, gente. Bem gostosinho o tecido, a bermudinha. Tem vários modelinhos, ó, como vocês podem ver aí. Aí vocês gravem aí, tá? Mamães de menino, Bilibi, bem organizada a loja, ó. Achei linda. Olha, gente, encontrei essa lojinha aqui, ó. E tem peças tanto pra menina como pra menino. Ó, Carol Kids. O Instagram aqui fica aqui, ó, na Avenida Vermelha, Rua 11. Aí elas vendem peças das marcas, ó. Brandilin, Milon, enfim, várias marcas. É, tem vestidinho, tem conjuntinho, muitas peças aqui, tá? De qualidade. Eu gostei, peguei duas opções pra ele lá. E é isso, tá? Fica aqui, ó. Novamente o cartãozinho pra vocês. Eles fazem entrega, tá? É, se for, por exemplo, excursão, eles mandam. E por aqui na região de Caruaru, eles mandam por 99 POF, tá certo? Aí fica aí pra vocês pegarem o contato. Gente, eu tive que tirar o áudio aí porque tava tocando músicas. E em resumo, eu tava em uma loja masculina, né, como vocês podem ver, que tem muitas variedades de camisas, inclusive eu comprei uma camisa aí pra Maxwell, minha mãe acenando, minha tia, meu pai, é uma loja muito boa aí, viu, masculina. Aí eu já estava em outra também, tava tocando música, então eu silenciei, que também tinha muitas camisas, assim, mais básicas pra dia a dia, boas de qualidade. Eu até deixei o cartãozinho aí pra vocês verem, ó. A Dristone. Eu comprei também aí duas camisas pro Maxwell, que eu vou mostrar no vídeo das comprinhas. Aí fica a indicação aí para os homens, tá? Olha, gente, encontrei mais uma loja de moda infantil feminina aqui, ó. A referência, Avenida Amarela, Rua 31. Aí aqui elas trabalham com peças jeans. Tem vestido, tem shortinho, tem bermuda pra menino, tá? Eu achei mais opções pra menina. Inclusive, ó, eu peguei um desses vestidinhos aqui pra Eloá. Ó, achei lindo, gente, esses vestidinhos. Elas têm na lavagem clara, na lavagem escura do jeans. Ó, tem esse aqui lindo também, ó, de gatinho. Cada um mais lindo que o outro, tá? E como eu falei, também tem shortinhos. Os shortinhos são de quanto, amor? Tá de 20. 20 reais os shortinhos. Esses vestidos aqui estão de 27, né, os vestidos? Isso. 27, tá? E no atacado tem desconto, ó. Ele é bordadinho, tá vendo? Eu achei esse aqui tão mimoso. Aí eu peguei um pra Elô. Ó, gente, mais uma lojinha de moda infantil. Tanto pra menina como pra menino. Eles trabalham com camisetinhas, com conjuntinhos. Ó, a loja é essa daqui, Lalinha Kids, tá? Vou deixar o endereço aí pra vocês. Eles fazem... Eita, manhinha, pega aqui. Eles vendem por atacado também, tá certo? A partir de 6 peças... E aceita um pedido pelo WhatsApp. Aí fica aí pra vocês, ó. Tem cada blusinha linda, gente. Em várias cores, né? Tem os modelinhos e as variantes. Aí é isso, tá? Mais uma loja aí pra vocês de moda infantil. Olha, gente, loja de cintos. Tem muitos modelos, tá? Chiquinha tá ali. Tem dos mais alinhados aos mais básicos, né? Tem uns ali na frente que são bem mais básicos. Aí tem uns que tem essa partezinha aqui dourada. Tem outros que tem prata. Ó, nesses modelinhos assim também, né? Tem uns ali, ó, mais basiquinhas, mais fininhos. Ó, fica bem aqui na avenida.
perguntar. Qual é o nome dessa loja, amor? Michelle Bolsas. Michelle Bolsas. Tem bolsas também, tá? Esqueci desse detalhe. Tem muitas bolsas também por aqui. Essa aqui? Ó, gente, Lolo não aguentou, dormiu. Aí eu tô aqui com meu pai. A gente parou aqui na praça de alimentação pra poder ficar com ela, né? Não tem como andar com o menino no colo, não. Dormindo, não. Aí é isso. E a feira continua, viu? 11 horas. Lá o povo segue aqui. Algumas lojas, né, já estão fechando. Mas a maioria tá aberta. Que foi? Ó, gente. Como assim? Ai, gente. Olha, a gente tá aqui na feira do artesanato, gente. Eu não tenho maturidade pra isso aqui, ó. Eu não tenho. Aí eu acabei pegando duas, né? Uma pra mim. Cadê, meu Deus? Uma pra mim, uma pra Lolo. Em casa eu mostro. Aqui. E Lolo pegou... Fez a vovó comprar um helicóptero pra ela. Bora, vai agora. E a gente só foi bem no início aqui, né? Porque... Meu objetivo era mais ver uma sandalinha mesmo. Agora a gente já vai. Mas essa feira pra mim do artesanato é perfeita. Muita coisa linda. Se pudesse, levava tudo um pouco. Essas coisinhas, por exemplo, ó, de casa. Ai, gente, eu amo. Eu amo, acho lindo. Gente, essas coisas assim no... é bambu esse aqui? Não é bambu, né, que fala? E estamos por cá, né, gente? Parada obrigatória aqui, ó. Rei da coxinha. Povo, chegamos da feira, né? Tem um tempo, na verdade. Gente, deixa eu falar pra vocês. Eu tô podre de cansada. Podre de cansada. A gente chegou, né? E antes de chegar em casa, nós fomos buscar a minha avó, que tava lá na minha tia, e a gente chegou. Eu fui cuidar de Eloá, dar banho, coloquei pra dormir, que ela tava com muito sono. E finalmente agora eu vou poder comer. Fiz um lanchinho aqui, ó. Um belo de um hambúrguer. E, gente, vou comer pra descansar. E é isso, ó. As compras estão tudo aqui. Dei um jeitinho por cima na casa, né? Fiz o básico, que funciona. E agora eu vou descansar minhas pernas, porque eu não tô aguentando. Só vim encerrar esse vídeo. E, gente, então, algumas coisas que eu queria falar pra vocês. Eu tentei lá mostrar o máximo que eu consegui, porque, como vocês viram, eu levei Eloá, né? Então, não tinha como mostrar muita coisa pra vocês. Mas tudo que eu fui passando, tudo que eu fui comprando, que eu fui gostando, eu fui mostrando aqui pra vocês. E uma coisa que eu queria deixar aqui pra vocês que tiverem o interesse de ir à feira, é que a feira, esse mês de dezembro, né, que é final de ano, ela tá rolando na quinta. Ela começa na quinta e termina na sexta. Aí o que acontece? Ela começa na quinta de... a moça falou lá de... Ela começa na quinta, às 6 da manhã. Às 6 da manhã, Jesus. Às 4 da manhã. E termina às 11. 4, 6 da manhã, na quinta-feira. E termina às 11 da noite. Na sexta, ela começa às 6 da manhã. 4, 6 da manhã e termina meio-dia. E é isso, tá? Tá sendo na quinta e na sexta, nesses horários. Essa época de fim de ano, porque sempre muda, gente. A feira às vezes é no domingo, às vezes é na segunda. Mas esse fim de ano tá assim, tá? Então que fique aí pra vocês, claro. Se ficou alguma dúvida, se vocês não conseguiram pegar o contato específico aqui, eu deixei as referências, né? Mostrei os cartãozinhos das lojas que eu passei. Mas se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, tá certo? Que eu tento ajudar vocês de alguma forma. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Como eu disse, né? Mostrei o máximo que eu consegui aí pra vocês. E, gente, o que é, né? Talvez vocês perguntem como é levar uma neném pra feira. Gente, eu meio que assim já tô meio acostumada, porque eu já levei a Eloá, né? Ela era mais novinha, pouca coisa. Fui grávida, fui com a Eloá mais novinha e fui agora, com ela com 1 ano e 7 meses. E eu achei que fosse ser mais cansativo, porque o meu esposo não tava. Mas assim, tava eu, meu pai, minha mãe, minha tia, e a gente foi reversando ali, sabe?
E foi dando certo, sabe? Foi tranquilo. É, ela, Eloá, mesmo na feira, né? Mesmo sendo aquela agonia, ela dormiu, gente. Ela passou um bom tempo dormindo. E a inquietação dela toda era porque ela não tinha matado o sono, né? Porque já saiu da rotina, né? Já acordou cedo, aí lá. Ela só tava com sono, mas assim, ela tava muito tranquila, sabe? E na volta ela ficou um pouco inquieta também, né? No transporte, porque é 2 horas da minha casa pra lá, pra Caruaru, né? Daqui de onde moramos pra Caruaru. É 2 horas de viagem. Aí ela já tava bem inquieta na volta, muito sono. Mas daí chegamos em casa, fiz a rotininha dela e ela dormiu, né? E é isso, gente, é isso. A feira tá muito boa. Eu vou deixar pra comentar com vocês o que eu achei dos valores, das peças, no próximo vídeo, tá? Que eu vou estar mostrando as compras pra vocês. Então, fiquem de olho aqui no canal. E, por favor, deixa o like aqui nesse vídeo se você gostou. Se inscreve nesse canal se ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo!